Oi, gente, tudo bem com vocês? E aí, pessoal? Mais um vídeo de Roblox. Eita, que a vovó parece brava! Quem pegou a dentadura da vovó? Nossa, cadê a dentadura da vovó? Coitadinha! Que jogo é esse, produção? Babá, Ela é uma babá, vixe! não é, vovozinha? Sua vovó. É uma babá brava! É, parece. Quem está jogando? Sassai. Valentina, vamos! Tá falando pra você achar um código aqui dentro. Código? É. Oh, não mostra a calcinha da babá, não. Tô procurando código. Ah, acho que tá no lustre, vamos ver. Procure por um código nessa sala. Tá difícil achar. Nada de achar o código, eu acho que tá na babá. Não está no cabelo. Que estranho. Anigamer também tá jogando. Todo mundo procurando e ninguém achando nada. Não dá pra sair dessa sala, será? Por que que ficou apertando 2 e 3? Oh! Uai. Alguém abriu! Nossa! Obrigada! Não sei quem abriu, mas agora vamos embora! Fugindo da babá! Aproveitar, o pessoal. Eu vi que apertou 2 e 3 ali. Ah, será que tinha a ver com os pets que estavam no cesto? Agora já foi. É. Nossa! Aqui um atrapalha Encostou. o outro. Eu que atrapalhei ele? É, você pulou em cima dele. Desculpa! Matei o coitado. Foi sem querer, eu não sabia. E aqui? Eita! Nossa, não pode encostar aqui. Eu pensei que fosse só no que tava tremendo, piscando. Oh! Volta tudo! Pensei que tivesse. Ah, ia falar. Pensei que tivesse voltado tudo. Parece que volta, mas ele vai pulando, ó, até chegar aqui. Isso é difícil. Uai, eu não Nossa. encostei! Ah, até que enfim! Nossa. Nessa parede aí do lado. Nossa, e não acaba. É. Oh, Eita. tinha alguém aqui. Quem é? Tem um zóio ali na parede, ó. Vixe. Quase que eu Quase que você caí. caiu. Oh. Ah, é, atrapalha aqui. Amarelo. Azul. Cadê ele? Verde. Isso, tem amarelo e vermelho. Agora vai. Verde. Azul, obrigada, O amigo. Budi. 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 No. Esse jogo tá difícil, tá tudo muito apertadinho. É, esse jogo é bem difícil, hein? Ihu! Tá rápido, hein? Tô rápida. Nossa, eu nunca tinha pego um assim, eu acho. É, parece um de Lego. É mesmo? Ih, agora a porta. De Não. cara! Vermelha. Vixe, agora a porta azul. Vixe, mais Azul. portas. Quem tá aqui é a Amarelo. Lara, a Anne e a Ana. Entraram.
Ou já estavam jogando? Já estavam jogando, é que elas chegaram. Ah, tá. Quem Labirinto. Vamos, ajudou a chegar meninas. até aqui foi o Bud, mas o Bud acho que já foi. Ali não esperou. É porque a gente teve um contratempo aqui. Bud, obrigado pela ajuda, viu? É. Esse labirinto é terrível. Nossa, o labirinto é difícil, hein? Eu tô sozinha, cadê minhas amigas? Oh, tô vendo alguma coisa diferente ali. Tô vendo um céu. Oh! Ah, não, você voltou no mesmo lugar. Voltei! Você me atrapalhou, produção. Fez eu seguir o céu. É. Oh, encontramos alguém. Ah, será que é olhar aqui em cima? Difícil. Ixi, tá dando vontade de espirrar. Foi. Bem agora, não consegui comemorar, tô com vontade de espirrar. Nossa, esse jogo é bem complicadinho, Olha, parece paçoca. Paçoquita. Paçoquita. E aqui? Parede. Nossa, que estreito! Se eu espirro aqui, eu encosto. É mesmo. Quase que eu Quase caio! foi. Atrapalha! Nossa, até esquecemos que esse jogo é o da babá. A babá não tá nem É, a aí. babá não apareceu mais. Pirulito! Eu adoro pirulito! Planetas. Ô, Minecraft! É, parece Minecraft. Ah, caiu! Nossa! Babá! Babá tá no mesmo Ah, é. lugar. Só assim a babá aparece. Fica falando, já ela parece que a bengala dela querendo bater. É. Vixe, é aqui, tem que pular no cantinho. Nossa. Cadê a Bax, a Camila? Acho que estão na aula, né? É. Olha o Bud lá na frente. Budi! Cheguei! Isso não é lava. O que que é? Sei lá, mas melhor não pisar não, hein? É Lego. Ih, esse aqui eu não gosto. Ah, esse não é tão difícil. É. Nossa! Ih, aqui tem que pular. Nossa, esse jogo é Estreito. complicado, hein? Oh! Quase. Ah, Nossa, tava não. muito encostado ali. Na hora de virar já era. Que Oi, babá. chato toda hora ficar aí na babá. Pra dar um oi pra babá, ué. A babá não quer saber de ninguém. É o jogo da babá. Eita! Bud tá. O Bud, coitado! Olha o sapato dele aqui! Onde foi? Não, eu pude morrer no finalzinho. Esse aí é complicado, hein? Enquanto o Budi vai tentando passar lá. Ah, é, a gente vai descobrindo certo e espera ele. É, verde. Azul. Azul. Amarelo. Vermelho. Boa! Agora é algum amarelo. Nossa, ela acertou. Consegui o Budi! Verde, azul, vermelho e Nossa. amarelo. Pronto!
Agora sim, nós três. Oh! Acabou! Ai, que legal! Chegamos juntos no final. Cadê o Woody, Woody? cadê você? Eita, Olha! caiu! Ela se jogou. Muito difícil, mas muito legal. Nossa, o jogo é difícil, hein? Obrigada pela participação de todos. Alguns não conseguiram chegar junto com a gente, mas não tem problema. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam do seu like. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau! Tchau!